Olá, turminha! Vamos para mais uma aula. Hoje iremos realizar a semana 5 de português do PET volume 3, a partir da página 16, e vamos falar sobre receita. Tema receita. Receita, um gênero discursivo. Conheça as características do gênero discursivo receita e aprenda como esse texto é organizado. Observe o texto a seguir. Brigadeiro. Ingredientes: uma colher de sopa de manteiga, uma lata de leite condensado, 3 colheres de sopa de chocolate em pó, uma xícara de chocolate granulado, manteiga para untar. Modo de preparo: 1. Em uma panela, coloque a manteiga, o leite condensado e o chocolate em pó. Misture bem esses ingredientes e leve ao fogo baixo, mexendo sempre até tudo se desprender do fundo da panela, cerca de 10 minutos. 2. Retire do fogo e passe para um recipiente untado e deixe esfriar. 3. Com as mãos untadas, faça bolinhas e passe-as no granulado. Sirva em forminha de papel. Uma delícia, não é mesmo? Assim como você já deve ter estudado, existem diversos gêneros textuais, contos, fábulas, quadrinhos e etc. Esse tipo de texto também é um gênero textual e é chamado de receita. Como você pode notar, esse gênero textual é dividido em duas partes: os ingredientes e modo de preparo. Vamos analisar o que deve conter em cada uma delas? Ingredientes. Nessa parte da receita devem ser descritos todos os produtos alimentícios que serão usados: a manteiga, chocolate, leite. Além disso, devem ser descritas as especificações, a forma que vai ser usado cada alimento: chocolate em pó, leite condensado, chocolate granulado. Devem também ser descritos os tipos de utensílios utilizados para determinadas medidas: colher de sopa, xícara, lata. E, finalmente, é necessário que as quantidades sejam determinadas: uma colher, uma lata, 3 colheres, uma xícara. Atenção, algumas receitas podem trazer as quantidades especificadas por meio de unidades de medida, como litros, gramas, quilograma, mililitros. Modo de preparo. Essa é a parte do texto na qual haverá uma explicação mais detalhada possível sobre como a receita deve ser executada. Essa explicação precisa ser muito clara para que o leitor possa seguir os passos necessários para conseguir reproduzi-la eficientemente. Assim, é necessário descrever as ações para o preparo do início ao fim, bem como relatar detalhes do tipo: mexer bem, fogo baixo até desgrudar por 10 minutos e etc. Observe o exemplo dessa parte do texto. Em uma panela, coloque a manteiga, o leite condensado e o chocolate em pó. Misture bem esses ingredientes e leve ao fogo baixo, mexendo sempre até tudo se desprender do fundo da panela, cerca de 10 minutos. Retire do fogo e passe para um recipiente untado e deixe esfriar. Com as mãos untadas, faça bolinhas e passe-as no granulado. Sirva em forminhas de papel. Para saber mais, que tal assistir um vídeo bem legal sobre a preparação do brigadeiro, que se encontra nesse link abaixo. Quem tiver a oportunidade de acessar, vai ser ótimo. Atividades número 1. Marque as opções que mostram quais são as partes de uma receita. Título faz parte de uma receita? Ingredientes faz parte de uma receita? Modo de preparo faz parte de uma receita? Autor faz parte de uma receita? Você vai marcar só o que faz parte de uma receita. Número 2. Qual a finalidade das receitas culinárias de comida? Ensinar a montar brinquedos? Ensinar a escrever textos? Ou ensinar a preparar alimentos? Você vai marcar a resposta certa. Número 3. Que tal você escrever uma receita bem legal?
Peça ajuda a um adulto e registre uma pequena receita que vocês fazem na sua família. Então, agora é hora da mamãe ajudar vocês, tá bom, turminha? Bons estudos, boa atividade. Beijos!